O sabe disso. E é até bom que ele ouça isso aqui coloque na cabeça dele que por mais que nós tenhamos experiência e pouco a gente sempre vai, vai falhar. Alguma coisa vai passar batido. Por quê? Porque vai, você vai chegando na, na a tua experiência de vida adquirida com os fatos. É aquele velho ditado que eu ouvia quando eu era moleque. A vida é um eterno aprendizado e você morre sem saber de nada. é Isso aí. Porque as coisas mudam. Eu, eu fui engabelado esses tempos. Eu fui engabelado esses tempos. Depois que a minha ficha caiu, eu, eu fico inconformado. Eu estava eu em casa, eu tenho uma amiga minha lá em, em Maringá, amizade com a família dela, com a avó dela, todo mundo. Ela, ela me mandou mensagem. Eu estava em casa, era umas 19 horas, 20 horas. Falou assim: olha, tem um cara aqui na frente de casa em atitude suspeita. Ela tinha acabado de perder um filho assassinado. Ele ele está num abismo parado do outro lado da rua e olhando fixamente para nós. Está eu e a avó na área, eu estou deitado. A tomada fica embaixo na parede, carregador curto, ela fica deitada para poder Carabelo, ver, é, carregando celular. e olhando mensagem. Peguei e falei: tô indo aí. Peguei minha caminhonete e parti. Parti, dá uns cinco minutos. Eu, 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 virei na rua dela, virei em cima da bicha, freiei, puxei freio de mão e disse: assim, Polícia, polícia, polícia. O cara virou de costa para mim aqui, ó, mexendo e mexendo. E eu falei: Polícia, polícia. mas eu, eu atiro ou não atiro? E o cara virado, colhe aí, eu falei, tá sacando, né? E tal, tal, tá, tá até que tá conseguindo dominar o cara, tal. E tal, o cara, não, não tô fazendo nada, não, pelo amor de Deus, tal, polícia, tal. Aí geral no cara, não tinha nada, não, eu falei, que, que diabo, tal. Aí chamei a viatura, né, daquele escandalado. Veio, demorou um pouco a viatura, veio. Expliquei, o cara falou, não, eu deixei uma amiga minha que trabalha comigo no posto e tal. E tava conversando com a minha família e tal, no zap, na e tal. Aí eu, beleza, aí o polícia falou: e daí, sargento? Eu falei, libera essa identificou, libera. Tá. Essa... Liberei o cara. Passado 15 minutos, caiu minha ficha. O cara tava com... pra fora e se masturba na... menina. Que <laughs> isso, O cara é virou verdade. pra esconder. Enquanto o cara não conseguiu esconder, Entendi. não se Aí eu falei, cá. E agora eu tô esperto, porque falei, se eu pego aparece várias vítimas, porque esses caras são, são contumazos desse tipo de crime. É parar e fazer. Essa, e, e apareceu um lá esses tempos, fez, fez com crianças. As crianças brincando, ele tirava aí ele foi para a delegacia, como não estava em fragante, pegaram ele fora do fragante, foi ouvido e liberado. Uns motoboy pegou ele, deu um cacete. Eu ainda falei numa live, oh, os motoboy estão agrade de cerveja. Apareceram lá. Aí tinha um comércio do lado do meu escritório falou: Não, não, sargento, agrade por nossa conta. Pagou a grade de cerveja para os motoboys, que deu os pescoços, falei até. Mas paga. Então, esse tipo de criminoso, ele não tem conserto. Não tem. Não Isso tem é... conserto. É e você vê? Me engabelou. Não, eu... e não o vagabundo é lindo. O que, que esse dela. cara virou? A... Eu fiquei pensando uns 40 minutos. Aí, falei: Como é que você estava? Ele falou: Não, estava deitado. Ele estava deitado na área de short e vendo o celular. Falei, o cara tá te olhando na sua bunda aí. E tava... Falei, não, que desgraça, rapaz. puliu. Né, numa dessa aí tomava, né? Porque o policial acha que ele estava Mas eu, não, a eu arma. não atirei no cara porque eu não o canto dele foi forte. É, é, eu vou falar, esse cara. Mas já eu tava enquadrado com a 9. Eu falei, é, eu ver se ele, ele, ele pegasse uma carteira que fosse ele morria. Eu nunca sabe, aquele estresse máximo, o dedo já fazendo o movimento. Já tava de... no, tinha tudo para entrar, não. Ele não uma defesa putativa ali. Por quê? Já tinha a situação a prévia comunicação aí, o pessoal falou, o cara tá aqui faz tempo olhando. Então. Aí de repente você chega, você tá enquadrando, enfiando a arma na cara do cara, o cara vai enfiar a mão na cintura ainda. Ah, o pode é que nessas aí, horas eu, Nessas assim, horas não tem uma eu, câmera eu, pra te ajudar Não tem, essa hora não Nessa aparece não tem. Essa aí não tem ninguém filmando Mostrar uma câmera que o juiz entender que não é. Realmente você tinha que tirar Porque é. o cara tava fazendo é o isso, cara é. rapaz, Foi uns 5 minutos de labuta O cara enfiando a mão, o cara tava guardando Devia a... <laughs> estar tá envergado Tava difícil de guardar Ele teve que esperar mulangar <laughs> Pra cara, filha <risos> da É <laughs> oh, <laughs> boa <laughs> Irmão. nasceu de novo, e, ó, o cara, a 9mm já fazendo já o fazendo um movimento. De... Só tava esperando a chatar uma no, brasa no nele descanso, já. ela é 32 ou 45? A, a, a pistola? A 9mm do cara devia ser 0,50. Eu não entrava no diabo da <laughs> casa. Filha de uma que é que era poda, a minha era 9, o cara ia o rapaz cheio, ia tui... rasgar ele na 9 o Nantes, o Farrou falando que o cara mexendo, puxando, ainda bem que ele não puxou o cara tá tava mesmo. guardando a pistola ele tá, não tava tá tá guardando tá, cara tem <laughs> que, que puxar pra tu, parros <laughs> <laughs> até a minha tiro na cabeça <risos> <risos> Cada situação envolve. <laughs> é, irmão, estaria... eu, irmão eu <laughs> é isso aí. Eu sei mais. Como é que é? Seria cômico se não fosse trágico. Sim. Mas tu vê o nível que, que não, chegou. Mas, mas a aí. Sagrada. Aí é o que eu falo. Falei da ocorrência ali. De, depois você é julgado por um cara não ar-condicionado. Sim. Sem desmerecer, mas a tensão que eu passei ali. Aí, aí você vai ver muito, esse cara não vai ter histórico. Eu tenho não, nove não. netos, cara, que, que, eu, é que, eu, que dependem de mim. Sim. Eu pensando ali, esse cara vai me virar e me matar e eu com a pistola na mão e eu não, não vou vai, matar é, ele é. antes. Mas ao mesmo tempo eu pensando, eu sou deputado, qualquer coisa que eu fizer aqui, deputado bolsonarista mata, procurador é mata, é ele ia virar o santo do mundo. É mesmo. Você entendeu? Aí, é isso aí se que Se é tivesse verdade, alguma faz. vítima, ainda ia talvez pensasse, não, deixa que esse deputado se for pra lá. Né? Não vou denunciar, não, se for pra lá. Eu, agora, eu falo pra você, porque no, no mundo, por isso que eu falo pra você, nós só temos uma oportunidade né, no momento você Passou por isso? Então, né? que... um... olha só, o Farrozão tem uma história que eu tô lembrando do primeiro podcast dele aqui, que ele foi revistar o cara lá e ele pensando que era. Na verdade, quero... era o... Cara, o que fala a que aí. a polícia, o cara que morre em confronto, fala que a polícia implantou a arma, né? Eu ia ter que implantar um salame ali, só se for o caso, cara. <risos> <risos> pra justificar. É. Eu... Mac... Foi... Não, essa da maconha foi... camorão. O cara cara com volume aqui, do lado do bolso, aqui, ó. Perto da, da, da coxa. Aqui. Tira aí, meu. E eu apertei e falei, bucha de maconha. Falei, o que, que é isso? <laughs> é meu bingolim, senhor. <laughs> ah! Puta, teu um o bingolim grande assim na... <laughs> Entrou na madeira. <laughs> Toma no dele, rapaz. Ô, Nantes, agora fala a verdade, irmão. Tu é patrulheiro e tu dá enquadro na rua, a bordo dos outros. Tu já passou por uma situação dessa, Nantes? Só já que... pegou errado ali achando que era, mas era. Mas moço, assim, eu costumo dizer que o polícia não pode ter miline, né, meu? Não. Se o cara tiver milie, é assim, mano. É. Tem um barato assim, tem uma vez, tava até no treinamento lá no corte, no então foi até engraçado, eu, pau, veio os polícia de outro estado e a gente passando um treinamento, eu falei pros caras, meu, é o seguinte, não tem que ter milímetro na hora que você tá revistando o cara, que eu vou passar a mão na agenda do cara, meu irmão, se você passou a mão na frente, se o cara começar a fazer gracinha, passa o cartão atrás e já era, fica zero a zero, cara, só que, <laughs> por quê? Nessa do milímetro irmão, se o cara não vai apalpar passa, Deixa muitas vezes a arma do bandido. Sim. Uma parte de bandido enfia, enfia a arma no saco mesmo. Justamente para pegar, de repente, um polícia desprevenir um polícia que tá meio inseguro do que ele é. Eu... E, ah, meu. E aí nessa aí passou batida a arma na primeira oportunidade, o cara saca e mata o polícia.